fogueira, a alegria ganhou o terreiro. A sanfona chamou, o forró começou e ninguém ficou parado. Entre bandeirinhas coloridas, comidas típicas e muito sorriso, vivemos momentos que aquecem o coração. No brilho da fogueira, a alegria ganhou o terreiro. A sanfona chamou, o forró começou e ninguém ficou parado. Entre bandeirinhas coloridas, comidas típicas e muito sorriso, vivemos momentos que aquecem o coração. Que nunca faltem motivos para dançar, celebrar e guardar lembranças de um São João cheio de amor, risadas e tradição. No brilho da fogueira, a alegria ganhou o terreiro. A gente já chegou em Rio Real, não gravamos nada da festa em Nova Açores, igual que a gente falou que ia gravar. Só aproveitou mesmo. Aproveitou, daí o cansaço também veio, porque a festa durou até 5, 6 da manhã. Sim. E- Aí a gente já curtimos lá uns 3 dias, 2 dias de festa na verdade. O último a gente fez Uma fogueira que eu vou deixar aí pra vocês verem. Sim, aí a gente já tá aqui no Rio Real. Ontem a gente comeu milho cozido, mas também não gravou. Porque não foi nada E demais, a gente só cozinhou É. o milho. Aí hoje a gente vai fazer uma fogueirinha lá fora. Vamos partir uns bolos de milho e de leite. Coloquei cílios, ó, gente. Ficou Não bem- gravamos foi ficou bem nada. gato, ó. Aconteceu tanta coisa. A gente não gravou nada. Aí a gente vai assar uns milho também. E vamos assistir o jogo do Brasil. É que hoje é dia 24. Vai ser 7 horas, se eu não me engano, o jogo. Daí a gente vai acender a fogueira e vai assistir o jogo. Naya tá querendo acender a fogueira agora, 7 horas, na hora do jogo. Não faz nem sentido. O que você tem a dizer sobre isso? Você vai assistir o jogo ou vai ficar na fogueira? Os dois. Mas é isso, a gente vai assistir o jogo, vai acender a fogueira, vai comer um milho assado, um pedacinho de bolo, um refrigerante, nada demais. Eu ainda tô cansada, viu? Você acha que eu tô cansada? Tá. Não tô desanimada? Tô desanimada ainda. Se divertiu bastante, né? Bastante. Aí eu vou deixar um pedacinho aí das coisas que aconteceu. Vou tentar pegar um pedacinho do Instagram da cidade lá de Nova Açores, que eles colocaram algum pedacinho da festa. No brilho da fogueira, a alegria ganhou o terreiro. A sanfona chamou, o forró começou e ninguém ficou parado. Entre bandeirinhas coloridas, comidas típicas e muito sorriso, vivemos momentos que aquecem o coração. Que nunca faltem motivos para dançar, celebrar e guardar lembranças de um São João cheio de amor. Aí eu vou gravar pra vocês. Ah, a gente também gravou, eu acho que vocês já viram, que foi mais no começo do vídeo, a rua da feira. A gente Que gravou lá como que tava. Que tava antes de... tudo vazio, né? Antes do show acontecer, de como tá enfeitado lá. É que tem a apoteose do forró lá onde tá o palco, a gente gravou, que é o espaço onde também tem a feira. Tem a casa de Chico também. Que a gente gravou, que entrou é uma dentro. casa de barro. Primeira vez que eu vi. Tudo o que aconteceu foi a primeira vez. Eu acho que até foi por isso que a gente também não... A gente nem levou o celular pra festa, que eu acho que foi a emoção do São João. A gente só queria se divertir mesmo. A primeira vez, sabe? Primeira vez de tudo. E daí a gente nem gravou nada. Mas uma próxima vez a gente grava. Sim. Vou mostrar pra vocês a fogueira que a gente tá montando aqui fora. Não satisfeita com uma fogueira que nós fez em Nova Açores, nós vamos fazer mais uma. Aqui, pessoal, a fogueira, muito bonita, ó. O que você acha da fogueira? Está ali. Olha, gente, a casa do Chico, eu vou ver se vai dar pra ver. É parecida com essa casa aqui, de barro que tem aqui na frente da nossa casa, mas não sei se vai dar pra ver. Ela tá bem ali, ó. Não mora ninguém não, tá, gente? Mas eu sei que em outros lugares
tem muita gente que ainda mora nessas casinhas, né? Ó, ela fica aqui bem em frente da nossa casa. Que a gente mora aqui. Aí é igualzinha a essa casinha aí. A que a gente gravou, que a gente vai mostrar aí no vídeo. E já tá final de tarde aqui, gente. É 5h44. Olha como que o céu fica bonito. Toda tarde. Todo fim de tarde fica desse jeito aqui, ó. Vai deixar? Espero que acenda, né? Ixi, esse já tá comendo. Não. Duas caras. Né? Não foi. Vai pegar, não vai? Eu peguei lá esse vaso aqui, esse das flores. Ó, gente, a gente já acendeu aqui a fogueirinha. Agora é só esperar a brasa para assar os milhozinhos. Já colocamos a blusa que eu mostrei pra vocês no outro vídeo. A música já tá rolando. Vou mostrar pra vocês como que tá lá fora. Pessoal, como vocês viram, a gente montou tudo lá fora. Agora a Nayara vai fazer um suquinho de acerola. E eu vou fazer uma pipoca pra gente comer na hora do jogo. Né não? Sim? No brilho da fogueira, a alegria ganhou o terreiro. A sanfona chamou, o forró começou e ninguém ficou parado. Entre bandeirinhas coloridas. Já tô aqui fazendo a pipoca, a Nayara já tá ali fazendo o suco. A pipoquinha. Tudo de última hora, né, Nayara? É. O suquinho, né? Já colocou aqui, ó, a água do suco. Vou fazer o suco da acerola, ó. No brilho da fogueira, a alegria ganhou o terreiro. A sanfona chamou, o forró começou e ninguém ficou parado. Entre bandeirinhas coloridas, comidas típicas e muito sorriso, vivemos momentos que aquecem o coração. Que nunca faltem motivos para dançar, celebrar e guardar lembranças. A sanfona chamou, o forró começou. Ó, gente, já tá assando o milhozinho. A brasa já tá daquele jeito. Ó, gente, o milhozinho, ó, tá do grau. Ó, a brasa como tá, ó. Show de bola. Olha lá, amanhã vai assar. Pode chamar todo mundo. Chama geral, porque é aqui, manda no grupo dos amigos. Vai colocar no suco. Grupo do trabalho. Grupo do trabalho. Mano, quero agradecer a todo mundo que tá acompanhando a Copa do Mundo. É só deixar ali um pouquinho, ó, e já assa rapidinho. Aqui, ó, Aí o xurequezinho, que come pipoca, né, xureque? Xureque! Começar o jogo na frente. Vinícius Júnior de novo, é gol do Brasil. Romário, Brasil tá na frente, baixinho. Já podia estar com o hat-trick ali, né? Tá um roubo. Tá um roubo, mas não tem jeito não. Olha o terceiro aqui! Eita! Olha que jogada! Não tem jeito não, né? Que vai ganhar, né? Uhum.
estamos no segundo tempo e a fogueirinha já tá acabando já, ó. Já no finalzinho da fogueira. Já acabou o jogo. A gente veio aqui pra dentro no segundo tempo, porque começou a esfriar lá fora. É, o Brasil ganhou aí de 3-0. Podia ter sido a 4-0, só que deram falta pro Vini Júnior, né? Sim, teve muita oportunidade, né, de fazer bem mais gol do que 3, né? Foi muito bom o jogo, eu gostei bastante. E eu acho que talvez o Brasil ganhe, viu? Tô torcendo pro Brasil. Sim, aqui. Tem que torcer pro Brasil, se não torcer... Camisa 10 aí, Neymar. Mas é isso aí. Já tomei meu banho, né? Ela vai tomar o banho dela. Sim. E se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Segue nós nessa rede social aí, ó. E é isso aí. Compartilha o vídeo pra ajudar nós. Deixa o like. Like.